Com uma cilindrada do motor de 1.618 cm3, o novo motor Energy TCE200 inclui tecnologia de ponta, como downsizing, turbulência variável, gestão inteligente de energia, stop and start e fricção reduzida. O custo de utilização do motor M5MT é reduzido com níveis baixos de consumo de combustível e emissões de CO2, além de custos de manutenção reduzidos devido à distribuição por corrente.